Boa tarde, começa agora o Link Sebrae. No programa de hoje, vamos falar sobre como o empresário pode divulgar sua empresa nas redes sociais de maneira correta e os cuidados que precisam ser tomados. Muitos empresários querem divulgar suas empresas, produtos ou serviços pelas redes sociais. No entanto, são necessários cuidados, já que as redes sociais funcionam como vitrine e expõem o negócio à opinião pública. Para falar sobre isso, convidamos o consultor do Sebrae, Luiz Cláudio Pereira. Boa tarde, Luiz, Boa tudo tarde, bem? Luiz. Tudo bom? Luiz, quais as principais Quais dicas? dicas para quem quer divulgar sua empresa nas redes sociais de maneira correta? Bom, antes de mais nada, Luiz, Luiz. pensar num planejamento, né? Antes de sair postando qualquer ação, né? Qualquer post aí no seu Facebook, no seu Twitter, no Instagram, vamos trabalhar um plano de comunicação integrada que pode envolver aí sim as redes sociais, mídias tradicionais, alternativas e não só também as ferramentas digitais. Certo. E quais Quais são são os os principais principais cuidados que os empreendedores têm, eles precisam ter na hora de divulgar sua empresa nas redes sociais? Tá. Começando até com a língua Portuguesa, portuguesa. né? A nossa língua que já é complexa, a comunicação começa por aí. Preferências também misturar questões pessoais, né, com ambiente empresarial. Pensar que o seu público está ali, né, por produtos e serviços que você está oferecendo no mercado. Entendi. E Luiz, aí E aquela aquela empresa que assim foi divulgar alguma coisa na rede social, algum produto ou serviço, e se deu mal, não deu certo a divulgação, teve problema com o cliente, como que ela tem que fazer? Como que ela tem que atuar nesse momento? Primeiro momento, É Luiz, é respirar respirar. fundo, né? Antes de sair respondendo qualquer coisa ali naquele momento, né? De um comentário negativo, né? Mas também ao mesmo tempo não deixar isso ficar, né? Correr muito tempo porque tem que ter uma resposta, né? E esse comentário sendo negativo, né? Dependendo do problema aí, pode agravar, pode virar uma bola de neve e complicar o empresário, complicar a vida da empresa. Ah, maravilha. Luiz. Luiz, e os produtos do Sebrae? Como o Sebrae pode ajudar os empreendedores que querem começar a divulgar sua marca, seus produtos nas redes sociais? Bom, aí tem dois cursos aí, um presencial que é o Na Medida, na né, internet, são 16 horas, presencialmente pode ser feito nos escritórios regionais em todo o estado. E também temos um curso de educação à distância, são 3 horas, pequenas empresas nas redes sociais. É um curso que o empreendedor aí vai poder ter uma imersão aí nesse mundo das redes sociais. Maravilha. Luiz, muito Muito obrigado. obrigado pela Foi um prazer. participação. E hoje já está em nosso canal do YouTube o um novo episódio do Conte Sua História. Os personagens da vez são a Naíra e o Alessandro. Eles montaram o primeiro mercado orgânico de São Paulo. Vamos conferir a chamada. A gente está na Casa Orgânica, o primeiro supermercado orgânico de São Paulo. Eu tenho um filho de 3 e um de 6, e quando esse mais velho tinha 3 anos, fiz uma sopa super cheia de legumes, ele pôs assim para mim e falou assim: "Não, não vou comer mais". Falei: "Como assim, Heitor? Tá cheia de agrotóxicos essa sopa". Então, isso foi dando mais força para a gente montar esse espaço aqui. Pessoal, por hoje é só. Se você ficou com alguma dúvida, faça sua pergunta nos comentários que a gente vai responder com certeza. O Link Sebrae vai ao ar de segunda a sexta, às 5h30 da tarde, na página do Facebook, no nosso canal do YouTube e também no Periscope. Muito obrigado e até amanhã.